A famosa pedreira da Toei não é da Toei Company. Mas, sem sombra de dúvidas, é o cenário mais conhecido para quem assistiu às produções da companhia nos anos 80 e 90. A pedreira está localizada na pequena cidade de Yori, que tem cerca de 32 mil habitantes e está a pouco mais de uma hora e meia de Tóquio. Alugar o local para gravações de cenas de ação surgiu da necessidade. Com o passar dos anos 70, quando o Japan Action Club assumiu as cenas de ação das séries da Toei, coreografias usando cabos e explosões cada vez maiores passaram a ser utilizadas. Explosões que não eram permitidas em áreas habitadas e que também traziam empecilhos para o deslocamento de guindastes para a realização das cenas de luta. Por isso, as gravações na pedreira tornaram tudo isso mais fácil. A partir dos anos 2000, a Toei passou a procurar novos cenários, e a facilidade dos efeitos de computador possibilitou criar explosões digitais em locais nos quais não seriam possíveis explosões reais. E as gravações na pedreira se tornaram cada vez mais raras. Fique ligado aqui no Super Hero e até mais!